Bom dia, hoje é dia 28 de agosto. Não. Ok, obrigada senhora. Pronto, o meu cabelo está um bocado mau neste momento. Eu acabei agora de chegar a Lisboa, estou na Gare do Oriente e vou agora para o Vasco da Gama ter com a Mariana. Oh my god, o meu cabelo está mesmo podre. Mas yeah, let's do this. Entretanto, não tenho quase bateria nenhuma na câmara, o que é bastante bom. Viver a infância, malta. Pronto, nós estamos no continente. Eu estou com Mariana Gomes, é verdade. Não tinha aparecido. Olá. Carinha de vlogs. Vlogger. Já estamos no continente, já temos o carrinho cheio de cenas. Vamos mostrar. E a seguir vamos almoçar e depois vamos gravar. Está a gravar? Estamos no melhor elevador do mundo. Este elevador é o pior elevador do mundo. Vai, casa da manhã. É assim, se uma pessoa sai de casa com autoestima e olha-se para aqui e para este espelho, fica. Que horror! Que horror! E agora vamos almoçar. Vamos comer onde, Mariana? Ah, caprichosa. Eu nunca fui, porque não sou suficientemente lisboeta para ir a caprichosa. Olá, como é que se diz? Olá, malta, estou quase a morrer. Eu já tive para cair umas 20 mil vezes. E a Mariana obrigou-me a andar a bué. Desculpa. Não faz mal. Mas eu não gosto de andar. Uma coisa que vocês deviam saber sobre mim é que eu detesto andar. Sobre a Catarina. Eu já ouvi. Vou provar, já chegámos, e vou provar a limonada de frutos vermelhos que a Mariana disse para provar. E eu estou a confiar nela. É muito bom. É muito bom. Teste. Está tipo. Se bem que está a receber um bocadinho mais água. Mas está fixe. É refrescante. Ao menos isso. É tipo é chill. Chill. E agora estamos à espera da nossa pizza, da nossa massa. E estou finalmente sentada. Ainda por cima esta zona é fresca. Já almoçámos. Como estava o almoço, Mariana? Estava muito bom. Yeah. A sobremesa estava ótima. Estava tudo muito bom. Conversa inspiradora no final. Sabes? Já yeah, tivemos a falar, bué. Daqui a nada, sim. Tipo, tínhamos de nos expulsar de lá. Sim, que eu já estava quase vazio. E agora vamos gravar os nossos filhos. Yeah. Interessante, eu pedi o meu primeiro Cabify de sempre. Sinto-me. Desconto. Qual é que eu te conto? Não tenho desconto. Olá. Sou neste momento quase 8 da noite, pai. Uau! São tipo 10 para as 8 e nós entretanto já estivemos a gravar. Entretanto a minha câmera ficou sem bateria, portanto eu estou a gravar este clipe com a câmera e da Mariana. Sem bateria. Já, yeah, nós estivemos a gravar, o vídeo da Mariana correu bem, o meu está quase a correr bem. Opa, sério? Já ficámos sem bateria duas vezes e houve uma parte em que o microfone não estava ligado, mas está tudo bem, o vídeo está a correr bem. Fala sério. A Mariana está tipo a sentir-se bué mal, mas já lhe disse que era boa. Desde que eu tenha comboio para ir para casa, posso ficar aqui a gravar para sempre. Mas também nós já estamos bué da cansadas de gravar. Está imenso calor. Yeah. Está bué calor no quarto da Mariana. Quando eu estava no Vasco da Gama para fazer as compras para o vídeo, uau, o meu cabelo está mesmo giro. Só que não. Style. Com esse pé. Eu tentei não fazer muitos destaques porque eu este fim de semana em princípio vou comprar uma secretária e provavelmente há outras coisas que eu vou querer comprar, portanto, yeah. Fui à Sephora porque precisava mesmo de uma cena que era o meu desmaquilhante de olhos bifásico deles. Tipo, eu gosto bem desta cena e o meu já estava a acabar. Ei. Isto é mesmo grande a cena. E depois, quando eu estava a ir para a caixa, passei por aquela parte em que é tudo miniatura e assim, e vi lá este travel size do setting spray da Urban Decay. Produção, obrigada. Que é mesmo mini, é mesmo fofinho. E custou tipo 14€. E eu não me sinto mal. Não, até estou à vista.
Eu não me sinto mal porque o meu Fix Plus da MAC está mesmo a acabar, portanto, não me sinto mal. E este é mesmo fofo, eu nunca experimentei nenhum da Urban Decay e hoje falar bué bem, portanto... Yeah, it's so cute. E fui a quem disse para nisso pela primeira vez, eu nunca tinha... Olha assim, moto, eu estou a tentar fazer um vlog, tá? Este é cool. Estou a pôr... Mini saco. Mini saco. Foi alguém disse por nisso pela primeira vez e deram-me o saco mais querido de sempre. Margarida Ramalho, se estás a ver isto, este saco é indicado para ti. Estás a gravar. É mesmo bem pequenino, olha lá. Eu consegui controlar-me, só comprei uma coisa e estava em promoção, portanto... Que foi um corretor. Eu nunca tinha ido a quem disse por nisso, nunca experimentei nada deles. Então decidi experimentar o corretor. Eu comprei assim uma cor mais indicada porque quando eu estiver mais bronzeada e tal. E, yeah, ele estava tipo a 4,5€, o que foi bem baratinho. E pronto, não fiz assim muitos estragos hoje. Mas isto saca mesmo. Tem o fim de semana pela frente. Verdade. É verdade. Tentar acabar de gravar este vídeo que estava para ser impossível. Ainda hoje. Pode ser que consigamos acabar hoje. Sério, é que estás muito calor. Vamos acabar de gravar. Bora! Yeah, só falta mesmo dizer, as minhas redes sociais estão todas na caixinha de descrição. Um beijinho enorme e vemos no próximo vídeo. Tchau! O vlog ainda não acabou. O quê? Não, parece que acho que despido o vlog ainda não acabou. Então, tipo, a Mariana foi bem querida e depois apercebemos que o microfone estava desligado e ela tipo, opa, fogo, ainda por cima fui bem querida. Sim, eu tinha dito uma coisa mesmo querida, tipo, não é que... Tipo, não é que tenha sido falso? Sim, porque não é falso, não é? Tipo, as coisas têm que ser verdadeiras, têm que ser desde o coração. Mas... Está-me a irritar, porque eu tive ontem a fazer imensos testes de som. A Mariana fez tipo 20 mil testes para ver se a luz estava bem, se o microfone estava bem, se o som ficava fixe. E pronto, depois aconteceu isto. É verdade. Isto é que... É verdade. Injusto. A vida é injusta. Ah, estou a apanhar imenso pesquinho no meu pé. Agora vamos finalmente acabar de gravar. Eu não acredito que estou a dizer isto. Eu não acredito. E... Malta, acabamos de gravar o vídeo finalmente. Finalmente, eu não acredito que isso aconteceu. Acho que nunca vi a Mariana tão enérgica, juro. Mas pronto. Estou enérgica, com tantas peripécias, my God. E yeah, tipo, a Mariana quando fica irritada fica bem tipo... A vida é injusta. Uau, eu estou a vlogar com a máquina da Mariana Gomes e na casa da Mariana Gomes. Pá, dê-me os dentes. Dê-me os dentes, vou continuar a comer gomas. Caris. Ah, não apetece fazer nada. Sinto-me bem imunda. Sinto que preciso de um banho. Do meu banho. São quase 9 da noite e nós decidimos que vamos fazer uma sessão. Pelo menos. Eu já tinha esquecido com. Cansativo. Cansativo é fazer colaborações porque é dois vídeos. Yeah. Tipo, é divertido porque é muito giro, mas depois, tipo, chegamos à altura em que é cansativo. Não é, não é cansativo, é só desgastante. É sim, eu estou bem da cansada mesmo porque hoje dormi 4 horas para aí. Nossa viagem de Cabify, nós não voltamos. Já, yeah, tipo, a minha bateria, a minha câmera de centro ficou sem bateria, mas nós decidimos andar de Cabify pela primeira vez. E foi bem mal, porque supostamente ou as coordenadas estavam mal postas, ou uma cena assim, mas nós queríamos ir para um sítio e o senhor estava a nos levar para outro. Depois foi grande a drama, chegámos atrasadas, tipo, o senhor já lá estava e nós demorámos tipo, ainda 1 ou 2 minutos a chegar lá ao sítio. Mas pronto, o senhor estava chill, não estava chateado. Sim. Mas aquilo até foi fixe. Ela era tipo um senhor, parecia mesmo formal, mas depois tipo, era meio alterno. Ela disse que ele tinha um piercing, eu não vi por acaso. Nada contra piercings. Cada pessoa faz o que quer com o seu corpo. Outfit of the day. Sim, não foi Mariana Gomes. Se calhar portou com a Mariana Gomes, com a câmara da Mariana Gomes e com na casa da Mariana Gomes. Se calhar.